Agora que o bebedouro está pronto, vamos procurar um lugarzinho bem especial para pendurá-lo e vivenciar a alegria da primavera, levando as crianças a contemplarem suas maravilhas e o bem-estar que a convivência com a natureza proporciona. Espero que vocês tenham gostado. Um grande beijo no coração de cada um. Tchau!